延長戦に入ります。Levanta a mão. Ganhou, ganhou. Calma, tô te esperando demais, cara. Volta a guarda, usa os quatro, tá com os quatro longos. Tá? Solta tua guarda, bate mais retinho fechado. Você não tá batendo retinho fechado. Ganhou, vai. Vai com a mão levantada. Aê! Levanta, aí em cima! Good job, guys. Good job. You are strong. So good to you, guys.